passar que eu vou segurar lá e você volta. Vira a moto aí. Bota sem BA e vai subir de novo. Ele vai ajeitar no canto ali. Você vai. Depois você me manda o vídeo. Acertar o guidão dela aqui.
Fábio.
Opa! Segura a bicha! Ah, moleque! Tá na dois tempos, meu amigo! Batida. Canela 17. Top. Subiu na pressão. Piloto!
levei a mulher, hein? Nossa, que bonito. Olha ela, Damir. Aqui. E deu poeira, hein? Você tá doido? Tá nela, 17. Eita, vira. Olha lá, gato voador aí. Esse é o rei do pacote. Você tá doido? Outra mulher ali, hein? Tá na XR, meu amigo. Opa, segura essa reta, meu irmão.